Em um restaurante que atendia 300 clientes por dia, mesas vazias. Foram 3 anos de serviço, mas com abre e fecha durante a pandemia, a situação ficou insustentável. Nos planos da Carolina, 2020 deveria ser promissor. Todo e qualquer planejamento caiu por terra com o surgimento dos primeiros casos de Covid-19 em Porto Alegre. A gente fez mais de 200 almoços na primeira semana de março, estava todo mundo com bastante esperança que ia ser um ano bom. E já nos dias seguintes, assim, já dos anúncios, das notícias com relação da pandemia, já foi para 100, para 80. No último dia a gente fez 20 almoços. Com o faturamento em queda, um por um dos funcionários teve de ser demitido. Máquina de lavar copos, prataria, utensílios de cozinha e o próprio espaço foram colocados à venda. E é muito ruim mesmo, assim, tu vê, assim, é como um filho, assim, porque é uma coisa que desde o planejamento, tu escolhe as florzinhas, escolhe as cores, escolhe o que vai servir, ou como é que vai montar o cardápio, todos os detalhes, e daí depois vê, assim, que não tem mais como manter. Desde o início da pandemia, mais de 1 milhão de trabalhadores do setor perderam seus empregos, segundo a Associação Brasileira de Bares e Restaurantes. No ano de 2020, cerca de 300 mil negócios fecharam as portas. Só que no Rio Grande do Sul, 9 de cada 10 empresários estão enfrentando dificuldades, agora no mês de abril, para pagar os salários integralmente. De acordo com a Abrazel, apesar das flexibilizações adotadas recentemente, o faturamento ainda é decepcionante e o nível de endividamento preocupa. Para que esse cenário seja enfrentado, algumas ações são defendidas pelo setor, como o anúncio de uma nova medida provisória suspendendo contratos ou reduzindo a jornada de trabalho. Primordial, parcelamento das dívidas do imposto principalmente, financiamentos com boa carência, taxas baixíssimas e mais ainda um prazo alongado de pagamento, 60 meses, aí cinco anos a mais a perder, né, para poder pagar. O ajuda com o pagamento de folha de pagamento, como MP 936, uma conscientização do setor público, né, que o setor está muitíssimo abalado, então a gente precisa de um tratamento mais específico para a retomada da economia no meu setor.